Gente, ouve isso, vê se vocês conseguem ouvir. É a cachorra roncando deitada ali, ó. Deitada no puff, vocês estão vendo? Ela acha que ela é um membro da família, mas ela se acha o bebê da casa. Dá uma olhada nisso, gente. Essa de ronco dele. Esse homem dentro de casa roncando. Cedo. Ouve. O ronco da Mel. Coitado de quem chegar e sentar nesse puff, né? Porque vai se coçar até. Quando chega, vai cantar problema de junto. Juntinho de aviso. O ronco da Mel. Imagina se casa com um que ronca e você vir aturar um cachorro, um pitbull e um marido que ronca. Olha isso, gente. Mel. Ela tá literalmente sonhando. Sabe quando vai ficar velho e ficar igual? Mel. Ó, mãe, ó. Sono profundo. Ai, tadinha, meus olhinhos. Ai, que dó. Mel. Mel. Ô! Às vezes ela vai chamar no quarto e ela tava correndo. Bem enxerida. Tá roncando. Mel, eu tô roncando. A marido pedindo de divórcio. Gente. Sobrenatural. Ela tava roncando assim, ó. Ainda soltando pela boca. Nesse vídeo eu tinha que pôr no YouTube porque tem coisas que tem que ser mostradas. Eu nunca vi os bichos mais folgados vindo pra cá. Vou mostrar outra cena cômica da casa. Dá pra ver que a luz tá batendo lá. Não dá pra enxergar. Cesa. A gata na janela. Ainda bem que ela não ronca, né? Porque se ela roncasse, eu estava ferrada 2 vezes. Olhem isso, gente. Tinha que pôr isso no YouTube. A Mel roncando. Tem 15 minutos pra mostrar a Mel roncando. Então, fica quietinho que ela ronca. O caminho dela é esse. Ela quer dormir, mas ela é intrometida. O que acontece? Ela quer dormir no puff, no sofá, na cama. Ela não se toca. Deixa eu um pouco mais perto da corda. Peraí, gente. Tá lindo roncando. Tá no YouTube. No YouTube. No YouTube. Coisa do caralho. Não, andando, não. Tudo que faz. Bocão. Tenta pelo nariz, pelo boca. Uma carta que te deu com as mãos olhos de tinta, né? Então,
Engates no futebol. No Porto. Prometi. No vídeo que me desenhando. São duas meninas, viu? Certeza. Que tá deitada ontem era gata. Agora ela chegou na disputa, né? Pro espaço. Ontem a gata passou a noite deitada. Aí hoje ela foi deitada de ficar. E ficou aí mais de 2 meses, ela nem postou aqui. Isso é incrível. Princesa e anel. Essa ficha da chatinha. Eu vou pro YouTube, gente. Não se vê bem. Não veio. Só tem pelo lado. Com o Camel, tá linda. Você vai pro YouTube. Com o Camel, vai? Então, aqui, né? Imagina, eu acho que eu fico muito bom se eu fosse ficar no que eu acho que não é coisa. Ju, Ju, onde você anda? Ju, você tá São Paulo? Nem aparece, hein, Louraguada? Deixa você que eu te faço. Ju, olha Mel. Roncando. Incrível como chove para grande. Após meia-noite 15 na virada do ano, começou a chover e não parou mais. Não foi brincando. Não sabe o que é. Eu tô montado em ter que pegar jogando no YouTube. Né? Vamos ver quantas visitas você terá, né? Você vai ficar popular. Mel, que tem no YouTube. Mel. Essa é a Mel da chatinha. Que chateia, uau. Meu amigo Sansão tá com saudade, Sansão. Falou com a baixaria lá? Bom, só não estou com você, tudo da Angel são baixos. Baixo nível. E é isso aí, beijos.